Olá, boa tarde, seja muito bem-vinda a mais um programa Conversa de Mulheres. Um programa que, como podem ver, já se figura bastante doce. Mas está a chegar a Páscoa e, embora que... Mais uma pausa na dieta. Mais uma pausa na dieta. Eu ia dizer que a Páscoa não é isso, mas a verdade é que muita gente associa aqui a Páscoa... Exatamente. Aos doces, à família também, um bocadinho. É que vai um meio até ao próximo Natal. Não é? Ai, é complicado. É complicado. E então, por isso mesmo, está aí a Páscoa a chegar. Então, claro, um doce cai sempre bem e por isso hoje vamos ter aqui uma convidada que nos vem falar sobre a criação de memórias através dos doces. Luana este Moraes, é obrigada, Luana. Obrigada, Luana, desde memórias já. Através dos doces. Que memórias é que será que vão ficar na nossa cabeça depois deste março de 2024? Memórias boas, vizinhas, alegres. Então, hoje vamos ter aqui um negócio totalmente especializado em brigadeiros, mas que também se adaptou aqui à altura da Páscoa e tem aqui também os ovos e essas outras coisas. Vai valer a pena ficar aí, porque muito mais ainda que o doce, vamos falar também sobre o amargo. O amargo que às vezes os negócios trazem, suas mas o doce boas. Que a nossa colega, a nossa convidada, colega não, a nossa convidada aprendeu a transformar em doce. Eu acho que hoje é uma história assim, bastante interessante para tem de ficar desse lado. É verdade. Para conhecer então a nossa convidada, todo este percurso até chegar agora a este projeto, que bem docinho. Ao longo do programa vai estar a passar a informação referente às nossas redes sociais, mas tenho sempre que referir, não claro, é? Claro, não vá alguém se esquecer. Como assim? Comeu doces demais e ficou esquecido. Ó queijo. É mais queijo. Então, através do YouTube, tem acesso a programas completos. Canal Curiacos TV Playlist Conversa de Inês, que agora tem uma playlist de 2024. É verdade. Em que acede a programas completos e pode partilhar. E através do Facebook Conversa de Mulheres e o Instagram conversa.mulheres tem acesso a todos os conteúdos referentes ao nosso programa, às páginas das nossas convidadas, com o objetivo que não gaste tempo a procurar, é só aceder, partilhar através de tudo aquilo que é colocado então, nestas ferramentas de trabalho. Exatamente. Partilhe, dê força. Leve mais longe cada um destes projetos e destes negócios. Leve mais longe as histórias das nossas convidadas. Acho que são o ponto forte aqui do nosso programa. São claramente as histórias de inspiração, de superação, de como é que fizeram as coisas, não é? Estas mulheres empreendedoras é sempre fantástico. E claro, aqui os temas sempre de saúde também fazem sempre aqui muito as delícias, ou pelo menos a prevenção de muitas pessoas. Bem... Vamos partir à conversa? Vamos partir à conversa após um separador. Até já. E cá estamos nós de volta. Então, para dar as boas-vindas aqui à Luana Moraes, que diz, eu tenho que dizer esta frase... que quer inspirar sem romantizar, eu gostei muito desta frase, nascida numa cidade que é tão linda para mim, Natal, no Nordeste brasileiro, que um dia se apaixonou por um português e decide vir para Portugal. Oh. Já viram como hoje o nosso programa vai ser doce, mas eis que também há espinhos nas rosas. Olá, Luana, bem-vinda. Obrigada, é um prazer estar aqui com vocês. Então vamos falar um bocadinho do antes deste projeto fantástico, onde sim. Então, nasci no Brasil. Sim. Na Cidade do Sol. É verdade, Natal, Rio Grande do Norte, a Cidade do Sol. Maravilhosa. Maravilhosa, cidade maravilhosa mesmo, onde eu passei a minha lua de mel. Ah, pois é. Tem muito amor. Sim, muito boa mesmo. Cidade mas eu acho que é um sítio onde há muita gente a passar a lua, não sei. É um sítio que os próprios brasileiros procuram para férias sim, também, sim, não é? Sim, sim. Principalmente é uma cidade muito conhecida para a lua de mel, é a cidade de Pipa, né? Ah, Pipa, é, sim. É, que é lá no, na minha cidade. É a sua cidade mesmo, Pipa? Não, é próximo, né? Ah, sim. Okay. Natal é a minha cidade, né? Ah, Pipa é mesmo fica... Natal, é, Pipa é, fica isso, um bocadinho fica... longe. Isso, sim, isso também estive em Pipa. Então o que é que se imaginava fazer quando crescesse?
Quais eram as suas brincadeiras em criança? Não, nunca foi minha paixão, né, fazer brigadeiro. É, na realidade, a minha infância é só comer. Comer é paixão de quase toda a gente, não é? É verdade. Na realidade, a minha história com doce, né, com cocada, né? É, a minha mãe, ela fazia para eu vender, né, nas ruas. Que a minha mãe fazia porque a minha avó fazia e minha mãe vendia, né? Ah, na altura, eu tinha 13 anos de idade, né? É, filha de mãe solteira, minha mãe separou do meu pai e nós éramos três filhos, né? E para sobreviver, minha mãe estava desempregada, então ela fazia cocada, né? E eu tinha que vender essas cocadas na rua. O que são as cocadas? Cocada, ela é feita com coco, leite condensado, né? Só que minha mãe incrementava, né? A cocada original é feita só com coco, coco e açúcar, né? E na altura, minha mãe incrementou com leite condensado, né? Açúcar e coco, só que ela foi além. Fazia cocada com coco branco, fazia cocada de coco queimado, fazia cocada de maracujá e a cocada de abacaxi. E eu já provei essas todas. Foi? Maravilha. Não provei nada. E qual foi que você mais gostou? Não me lembro, mas não, eu sei que eu me lembro de ver isso lá em Natal. Pois é. Mas não foi assim que eu comprei, acho que não, foi não. Mas também conhecemos, hoje em dia já temos muito aqui, o Brasil já chegou também a nós. Na altura, se calhar, ainda não tanto, quando eu casei, mas hoje o Brasil também já chega aqui. Pois é. Então, eu acho que gosto mais da escura. Ah, é, né? De coco queimado, também gosto. A minha mãe fazia de maracujá, pelo fato de lá no Nordeste, o maracujá é uma fruta que dá em qualquer lugar, né? Então... Sim. É mais ácido, mais cítrico, né? Então, e bem perfumado. Então, minha mãe fazia essa cocada e eu tinha que vender todos os dias. Se eu não vendesse, ficava de castigo, tá? É sério? É. Então, assim, para vender... Mas é muito isso também para uma miúda? Sim, claro, né? A necessidade era gritante na altura, né? Mas tinha que ser, né? Ou vendia, ou então a gente não tinha o que comer. Mas Deus é tão bom, tão maravilhoso, que dava certo, vendia tudo. E no como dia... é que fazia para vender? Ficava, ia para o... Na rua mesmo, no bairro, na zona do bairro, eu saía vendendo. E na época tinha uma... Lá era uma chamada casa de residente. É um dos estudantes que vinham de outras cidades, okay, né, estudar. E eu vendia lá todos os dias, tinha cliente certo já. Todos os dias eu ia lá vender e saía na hora do almoço, né, no Nordeste, hein? Um calor de 40 graus, em pleno 1 da tarde, saía para vender, porque é a hora que todo mundo almoça, depois do almoço quer comer um docinho, né? Então era a venda na certa, né? Mas com 13 anos o sol não custava, não, era uma aventura. Eu levava minhas amigas para ir comigo vender, e quando eu não vendia a cocada, eu ia vender uma música, né? Que era para alegrar as pessoas, né? A pessoa ficar com vontade de comprar. Que era assim, olha a cocada da Lulu, é barato para chuchu. Então, todo mundo se sensibilizava. Ah, yes, olha que gracinha. Todo mundo se sensibilizava com essa música e todo mundo comprava, né? Eu chegava em casa feliz da vida. Então, assim, eu posso dizer que a minha referência com doce foi através da cocada, né? Aí depois cresci, né? E teve hipótese de estudar ou não? Nem por sim, isso. Sim, a gente estudou. Não cheguei a fazer formação superior, né? Não cheguei depois da adolescência. Terminei no Brasil a gente chama segundo grau, né? Aqui sim. É o 12º, né? Uhum. Cheguei a terminar tudo. Que isso era uma das coisas que minha mãe exigia. Ela dizia, tem que estudar. Não pode repetir de ano, e a gente tinha que estudar mesmo, né? Portanto, então, tem que estudar e ao mesmo tempo também ajudar aqui, ajudava em casa, não é? Desta maneira. Sim, desse jeito. Olhando para trás, o que é que sente quando pensa nessas memórias? Olha, eu sinto... Eu não vou dizer para você que eu sinto orgulho, não sinto orgulho, mas eu posso dizer que eu teria uma grande lição. Que talvez se minha mãe não tivesse me ensinado isso, talvez eu não seria a mulher que eu sou hoje, entendeu? Porque ela ensinou que para a gente alcançar algum objetivo, a gente tem que trabalhar, né? Através do trabalho, da honestidade, a gente consegue alcançar. E até mesmo através da obediência, né? Porque mesmo sem eu gostar, eu obedecia o que ela mandava eu fazer e não tinha como dar errado, né? E por muito tempo, na altura, a gente pagava renda de casa com dinheiro da venda das cocadas, né? A gente participava de festa, de feira... E através das cocadas surgiram outras coisas, que a minha mãe começou a fazer tapioca, começou a vender, no Brasil chama de churrasco, né? Que é espetada, né? Sim. Então, assim, depois começamos na época junina a fazer canjica, pamonha, milho cozido, milho assado. Então, assim, era uma aventura, né? E, tipo assim, eu nunca fazia de forma
ela não era, era obrigada, assim, mas só que não doía, porque assim, eu sempre chamava minhas amigas para ficar mais gostoso, né? E ela dizia, olha, você não vai com aquela ruma de gente para vender as coisas. Eu dizia, não vou não. Eu saía de casa com um prato de cocada, só que lá na esquina minhas amigas tava todo mundo me esperando. E para mim era uma aventura, era muito bom. Então assim, tirei lições com isso, né, que para a gente conseguir trabalhar de forma honesta, as coisas acontecem, né? E foi uma forma de me superar, né? E da gente também se alimentar, que foi através da venda desses. E como é que se estuda ao mesmo tempo? É fácil? Não era difícil, não, porque assim, eu só vendia cocada, digamos, era uma hora só para vender cocada. Era, entendeu? Aquela hora da almoço, era, não era, entendeu? Aí pronto, vendia as cocadas e quando chegava em casa tinha que raspar o coco, né, para mexer a cocada para o dia seguinte, né? Aí estudava pela manhã, então tinha praticamente a tarde e a noite livre, então não era. Não era. Eu não posso dizer que era trabalho. Muito puxado. Não, isso aí não era, sentiu não. Sentiu isso? Não senti. E não estou traumatizada com isso? Não, não. Eu acho que através da venda das cocadas foi isso que me fez ter vontade de empreender. Porque quando eu comecei a vender, eu recebi o dinheiro, eu vi o dinheiro, né, com 13 anos, eu dizia, caramba, eu vou ficar rica. Se eu ficar vendendo, eu vou ficar rica. Deus. Então eu tinha essa mentalidade. Só com o dinheiro ia todo para a renda, não é? É. Então quando eu completei 15 anos, eu tive o meu primeiro empreendimento, que por assim eu posso dizer, eu comecei a vender produtos. 15 anos? 15 anos. Uau. Comecei a vender produtos, né? E eu lembro que eu sempre gostei de vender. Sempre gostei de vender porque eu pensava no dinheiro. Dizia, caramba, se eu tiver muito dinheiro, eu vou ficar rica. Eu só pensava nisso, né? E através da venda das cocadas, comecei a ter o prazer e o gosto, né, de vender. Eu lidava muito com as pessoas me davam conselhos, contavam histórias, e para mim isso era um máximo. E eu ficava muito feliz quando as pessoas diziam assim, nossa, você é tão jovem, você já trabalha. Já tá, eu senti um orgulho disso, sabe? Eu dizia, caramba, para mim era como se estivesse me dando um elogio, sabe? E era um elogio. Era. Então, era com muito 15 anos, o que foi fazer? O que é que fazia? Olha, foi o seu primeiro eu vendi Tupperware. Tupperware, pronto. Vendi Tupperware. E na altura eu lembro que eu me destacava muito, porque eu vendia muito bem. Eu lembro que eu recebi uma... Já estava habituada, não é? Já sabia aqui como dar a volta quando Sim. o dia não era tão bom. Já Sim, estava. Com certeza. Não aceitava não vender. Aham, né? Porque justamente. Às vezes eu acho que são estas coisas que são importantes. É. Aí comecei a vender taparoé, depois comecei a vender cosmético, depois roupa, depois lingerie. E isso tudo ao mesmo tempo a estudar? Tudo ao mesmo tempo, isso a estudar. Aí eu vendi o pessoal da escola também, né? Na época quando eu comecei a vender a taparoé, eu ia para casa das amigas estudar. Aí eu falava com a mãe das minhas colegas, ô tia, olha, eu tô vendendo aqui os taparoé, muito bonito e combina muito com a sua cozinha. A senhora não quer fazer um teste? Ah, não, mas é muito caro. Eu digo, é caro, mas tem 10 anos de garantia. E qual é a mãe que não se convence Uau. Com isso? Essa informação, conversa. Muito então, bem. Para lá, dar aqui a volta. Pois é. Então, nesse percurso, eu ganhei um prêmio, né? Que foi um prêmio entre as melhores vendedoras, né? Tinha um festival bem grande que tinha anual. Sim. E a minha diretora disse, olha, venha de carro que seu prêmio é muito grande. E na altura era um aparelho de jantar de porcelana, que no Brasil é caríssimo, um aparelho de jantar Sim. de porcelana. E esse aparelho de jantar tinha... Deve ser um serviço. Acho que era 82 ou era 62 peças, se eu não estou enganada. É, serviço de jantar. Era enorme, enorme. E outros prêmios também. Só que eu não acreditei, digo, ah, devo ter ganhado um jogo de copo, né? Quando eu cheguei lá, ela disse, cadê o carro? Eu disse, que carro? Você ganhou o prêmio. Quando eu olhei assim no canto, tinha um monte de prêmio. Ela disse, você foi uma das melhores vendedoras. Eu, sério? Ela disse, sério. Aí assim, eu não tinha como usar aquele aparelho, eu não tinha nem onde guardar aquele aparelho de jantar. O que é que eu fiz? Eu vendi. Claro, eu já estava à espera dessa conversa. Eu vendi. E vendeu antes de pôr no carro, porque já dava... Não tinha como. Eu vendi e eu ainda lembro que quem eu vendi foi a esposa de um jornalista. Eu vendi para ela, me pagou o dinheiro. Nossa, quando eu vi aquela ruma de dinheiro, caramba, quanto dinheiro! Aí pronto, eu pegava o dinheiro e começava a investir, né, em outras coisas pela qual eu vendia, né? Só que meus negócios que eu tive não deram certo, porque todo dinheiro que entrava, eu gastava.
Eu queria o quê? Estar passeando, estar comendo fora, indo no shopping. Que é adolescente que não gosta disso, não é? Até o adulto gosta. Ana, essa nós chamamos literacia financeira, é um bocadinho falta de literacia financeira, não é? Uhum. Apesar de estar sempre envolvida em negócios, nunca ninguém lhe ensinou como é que se gera um negócio, não é? Não. Aliás, nós não aprendemos isso na escola, deduzo que no Brasil também não, não é? Sim. Como é que se pega no dinheiro, como é que se poupa, como é que se investe, não é? Sim, é verdade. Então era tudo mal administrado. Estourava, aqui em Portugal diz, estourava. Era. Ficava sem dinheiro, depois comprava no cartão de crédito, ficava devendo cartão de crédito e virava uma bola de neve e não dava certo, né? Uhum. Então assim, essas foram as primeiras experiências empreendendo, né? Então e quando começa a trabalhar mesmo, quando acaba de estudar e já só trabalha, também é nessa parte de empreender? Eu sempre trabalhei, sempre empreendi, sempre vendi alguma coisa, né? Trabalhei no Brasil muito tempo como vendedora de loja, trabalhei como promotora de vendas, que foi meu último trabalho antes de vir para Portugal, né? Numa rede de supermercado. Portanto, fazia, tinha sempre um trabalho fixo, vamos sim, aqui chamar assim, não é? Sempre. E depois aqui o negócio extra para ter aqui sim, um sim, sempre. Eu sempre gostei. Pronto, eu tinha o meu trabalho, na hora do almoço, eu levava uma mochila. Já estava habituada na hora do almoço. Né? Eu levava uma mochila dentro da mochila, na hora do almoço, na mesa lá, digamos, almoçando com vocês duas, eu digo, olha, eu tenho aqui uns conjuntos de calcinha e sutiã, coisa mais linda, combina com você. Ela, ai, não preciso não, eu digo, precisa, porque você vai gostar. E quando eu abri, quando você via, nossa, me dá, eu quero. Outra vez era perfume, era batom. Qual é a mulher que não gosta de perfume, batom e lingerie? Qual é? Todas gostam. Então, na hora do almoço, eu estava sempre vendendo, sempre, sempre. E nessa rede de supermercado, era bem engraçado que eu trabalhava no setor de açougue, né? No caso, o talho aqui. Talho, sim. E éramos 22 pessoas no total, dos três turnos. E só tinha, era mais homem do que mulher, né? Acho que mulher era só em 6. Vendia as calcinhas. Não, eu não vendia as calcinhas, mas eu vendia os perfumes pros rapazes. Então, o que é que eu fazia? Ele chegava dizendo, ai, caramba, não sei o que é que eu faço, eu briguei com minha mulher porque eu cheguei tarde, dormi fora de casa. Eu digo, já sei como você faz as pazes com ela. Leve esse kit aqui para ela, diga a você que ela faz as pazes na hora. Mas eu não tenho dinheiro, não. Quando sair o pagamento, você me paga. E eles compravam. Eu sempre tinha argumento para vender, sempre, sempre, sempre. E eles compravam, aí eles diziam assim, não é que deu certo? Aí pronto, então eu sempre dizia, olha, se forem dormir fora de casa, já sabem, hein? Comprem um kit comigo que não tem erro. Então pronto. Era melhor não dormir fora de casa, mas isso é só a dizer. Isso é só a dizer. Pois é, mas isso era das formas que eu encontrava de vender. Claro, claro, sempre, claro, eu percebo. Sempre mesmo. Percebo. Então, este percurso sempre aqui, negócios que sobem e descem, não é? Uhum. Aqui um bocado montanha-russa. Como é que é aqui para chegar a Portugal? Pois é. Estava eu lá no Brasil, conheci... Na Cidade do Sol. Pois é. E nesse supermercado que eu trabalhava, eu conheci uma colega minha que tinha uma prima que era casada com um italiano. E ela sempre falava muito bem desse marido, dessa prima. E eu dizia, nossa, eu preciso arranjar um italiano também. Eu preciso arranjar um italiano. Eu estava separada já, né? Já tinha... Eu tenho uma filha, né? Não tive um bom relacionamento com o pai dela, né? Foi bem sofrido, relacionamento abusivo, com violência doméstica e tudo. Fiquei traumatizada, né? Criei a minha filha só. Eu me separei dele, minha filha ia fazer 3 anos. E eu fiquei com um pouco de trauma. Então, eu passei 6 anos da minha vida sem namorar ninguém. Porque eu só queria... Não, eu queria cuidar da minha filha. Eu tinha medo de me envolver com alguém e alguém maltratar minha filha, né? Como alguém já tinha me maltratado, eu não queria. Então, eu decidi não querer ninguém. Mas é muito corajosa, porque há muitas pessoas que, por causa dos filhos, não conseguem... Uhum. Não conseguem sair, não é? Do relacionamento. Então, eu fiquei sozinha, sem ninguém, e eu digo, não, agora eu preciso arranjar alguém. Tinha passado 6 anos já, né? Ela estava com quase 10 anos de idade. E eu disse, onde é que tua prima arranjou esse italiano? Ela falou, na internet. Eu disse, tá bom, vou atrás. Internet? Tá lindo, meu Deus. Essa eu lá. História tá muito, muito boa. Tô eu lá na internet, né? Tava de férias, né? E sem fazer nada, meu irmão tinha um computador antigo. Tô eu lá no computador, né? Aí entrei lá numa sala de bate-papo, na altura, para encontrar um italiano. Quando eu encontrei o primeiro italiano, só queria safadeza. Eu digo, não, esquece. Aí fui pro segundo. Safadão. Fui pro segundo também. Eu digo, ah, não, isso... Ah, não. Se calhar é aquele italiano era o único bonzinho. Ah, eu digo, ah, não, eu vou dormir, que eu ganho mais é indo dormir. Na hora que eu ia dormir, aquela pessoa faz, oi. Aí eu, oi.
Aí a pessoa, o que é que você está fazendo aqui? Eu digo, rapaz, nem eu sei o que eu estou fazendo aqui. Ele, pronto, então somos dois. Aí começamos a conversar, conversa que não tinha nada a ver, o que é que você gostava, onde é que você estava, não sei o quê. Aí ele vai e fala assim, você está onde? Eu digo, eu estou no Brasil, ué. Aí ele disse, eu disse, você está onde? Ele disse, eu estou em Portugal. Eu digo, tá bom, você deve estar aqui na outra rua e está dizendo que está em Portugal. Ele falou, não, eu estou. Eu digo, então se você está em Portugal, então liga aí para mim. Ele me dá o número que eu ligo. Aí eu fui e dei o número. Quando eu vi aquela ruma de número, eu digo, isso deve ser algum hacker de computador, eu vou atender. Quando eu atendi aquele português, alô, boa noite. Aí eu, puf, desliguei. Ele, como assim? Eu ligo, você desliga. Pronto, daí a gente começou a conversar, ficamos seis meses. Ah, que história! Devia ter vindo no dia dos namorados, que isto, esta história de amor mais os brigadeiros também tinha dado. Pois também é. Também tivemos um dia de namorados extraordinário. Estava nervosa. Estava demais. Ai, meu Deus, eu ligo. Eu fiquei seis meses conversando com ele, assim. Ninguém sabia, só quem sabia era uma amiga minha, porque eu tinha medo, né? Eu digo, vai que esse homem... Até então a gente não se via por foto nem nada, era só por mensagem. Sei lá, ficamos... é porque isso é uma coisa muito... Sabemos que é muito perigosa. Claro, demais, né? Então, fiquei conversando com ele e falei para uma amiga minha, olha, toma cuidado, mas então, eu digo, mulher, eu estou gostando da conversa, é agradável, né? E realmente a gente não falava nada demais, ele contava como era o dia dele, contava como era o meu, enfim, resumindo, depois de seis meses, ele, olha, a gente está na hora da gente se conhecer. Eu digo, então tá, ele fez, eu vou comprar a sua passagem e vem para Portugal. Eu digo, eu não. Você vai que eu vou para Portugal, você me mata vendo meus órgãos aí? Não. Ai, meu Deus. Se você quiser, vem você para cá. Exatamente. Eu também acho isso. Aí ele... É que nós sabemos quem nós somos, não sabemos quem é que é o outro. Pois, aí ele fez, eu posso ir? Ele fez, eu disse, pode. Ele, então tá bom, providencia um hotel aí para mim, que eu vou mandar o dinheiro e você vê. Eu digo, então tá bom, manda o número da sua conta, eu mandei. Aí eu dei para minha amiga, eu digo... Olha, ele mandou dinheiro, e agora? Eu disse, agora tu vai alugar um hotel para ele receber ele. Eu digo, mas como é que vai ser isso? Eu digo, não sei. Pronto, ele veio, né, o meu esposo veio, passou 20 dias em Natal comigo, se apaixonou pela minha cidade. Passamos só Natal e cidade. Ano Novo. Aí ele falou, olha, eu posso vir para cá para gente fazer andar lá nas juntos? Dunas. É. Foram à praia de Pipa. Comeram coco e carne de sol. Pois é, carne de sol que é muito boa. É. Muito camarão. Pois é, maravilhoso. É muito bom. Então, ele passou 20 dias comigo. Ele fez, olha, eu vou em Portugal resolver minha vida e volto. Eu, ok. E assim ele fez, veio para Portugal, resolveu a vida dele, aí foi para o Brasil. E no Brasil... Este filme. Pois é, às vezes quando eu conto, a menina fala, Luana, faz um livro. Eu digo, eu vou fazer, um dia eu vou fazer. É que é muito bonito. Pois é, aí ele veio e passou 20 dias, voltou para Portugal, resolveu a vida dele aqui e voltou para o Brasil. E lá, eu trabalhava, né, eu era promotora de vendas. E ele fez, olha, vou ter que empreender aqui em alguma coisa. Eu digo, então, vai empreender, vamos empreender com comida, né? Que comida dá. Foi então que ele abriu uma sociedade com a minha mãe, né? Minha mãe fez um curso de bolo e ele entrou como investidor. Então, ficou ele e minha mãe na casa do bolo, né? Então, ficou, acho que na época que ele foi para o Brasil, foi na época que estava aqui uma crise aqui em Portugal, né? E ele ficou lá, ficou 2 anos no Brasil. E nesse período que ele ficou no Brasil, começou uma crise no Brasil e começou a melhorar aqui. Ele fez, olha, amor, é hora de eu voltar. Eu digo, então tá bom, ele fez, só que não dá para voltar os dois. Eu vou, com 6 meses depois você vai. Eu digo, ok. E ele veio, né, para Portugal, só que não foi com 6 meses que eu voltei, né? Eu esperei 2 anos ainda até ele se organizar. Aí, 2 anos, eu cheguei em Portugal, né, que foi em 2016. Quando eu cheguei aqui em Portugal, meu sonho era o quê? De montar uma casa de bolo, né, que tinha lá. Só que no Brasil você faz um bolo... Faz uma garrafa de café e começa a vender na porta da sua casa. Aqui não funciona assim, né? Teve muito esta diferença, não é? De perceber Sim. como é que se empreendia aqui. Sim, demais, demais mesmo. Porta a porta é para oferecer, não é para vender. Pois é. Pois. E quando eu cheguei aqui em Portugal, deixei minha filha no Brasil com minha mãe, né? Eu digo, não, um ano eu mando buscar você. E quando eu cheguei aqui, fui morar num quarto, para mim foi um choque, né? Nunca tinha. Eu digo, caramba, como é que você mora com alguém que você não conhece? Né? Que é super comum lá no Brasil, pelo menos na minha cidade não é comum você morar num quarto, né? E morei num quarto com ele, né? Os pais dele têm casa aqui. Eu digo, nada de morar com sogro nem sogra. Vamos começar uma vida do zero, nós os dois. E assim a gente fez, né? Morava num quarto. E pronto, vou começar a vender bolo em Portugal. Só que antes de eu vir para Portugal, tinha uma conhecida aqui que ela falou assim... Olha, faz um curso de pastelaria no Brasil e você vem para Portugal e monta um café.
Porque se você montar um café aqui em Portugal, você vai ficar rica. Eu não sabia da realidade de Portugal. Quem é que não quer ficar rica? Aí eu fiz uma exatamente. Formação. Exatamente, sempre quis. E sempre quis o café da esquina. Aí o que é que eu fiz? Fiz uma formação, né, lá no Brasil. Essa era uma formação de técnicas de confeitaria, né? Onde eu tinha que aprender a base, né, da confeitaria francesa e outros tipos de referência. E nessa formação que eu fiz, tinha dois professores que eram professores de brigadeiros. Okay. E eles precisavam de monitores, né, para ajudar, né? Uma palavra muito bonita, monitor, mas a gente fica com a pior parte, né? Que é lavar louça, limpar tudo. Só que na altura, meus colegas disseram assim, não vai não, você vai trabalhar de graça para os outros. Aí eu disse, não, eu vou, tô vendo aí uma oportunidade. Qual é a oportunidade que eu vi? De aprender a fazer brigadeiro, né? Então, o que é que eu fazia? Eu chegava sempre uma hora mais cedo e preparava tudo antes, porque na hora que o professor estava dando aula, eu ficava ouvindo o que ele falava sobre o brigadeiro, né? Porque só sabia fazer o brigadeiro básico, que todo mundo sabe fazer, né? Leite condensado, achocolatado e manteiga. E, resumindo, foram 2 semanas de formação, sendo monitora de brigadeiro. E quando terminou a formação, o professor falou, olha, a instituição viu o trabalho e não vai dar certificado, mas vai dar para você a apostila. Eu digo, ótimo. Aí trouxe essa apostila para Portugal. Né? Então já sabia aqui como é que era. Sim. Quando eu cheguei aqui em Portugal, queria empreender e vender bolo. Não dava, né? Eu morava num quarto, o senhorio não deixava eu fazer nada lá, tipo assim, bolo, brigadeiro, nada. Porque ele dizia que eu ia consumir mais água, mais luz, mais gás, não podia. Então... eu digo, pronto, o sonho está em stand-by por enquanto, né? Pois é, que é muito difícil não tendo aqui a casa. Uhum. Se tivesse a casa, pelo menos tinha a sua cozinha para se orientar, não é? Pois. Mesmo que fosse pouco, dava para fazer qualquer coisa. Justamente. Então, fui trabalhar em café, fui trabalhar em restaurante, né? Só que eu tinha deixado minha filha no Brasil. E o financeiro de café e restaurante não me permitia manter ela lá e me manter aqui. Aí foi quando, então, eu conheci umas meninas brasileiras, que até hoje são minhas amigas, e elas disseram assim, olha, só tem 2 formas de você viver nesse país. Elas já moram aqui há mais de 25 anos, eu acho. E elas disseram, ou você vai trabalhar por hora, ou você monta um negócio para você. Aí eu não tinha dinheiro para montar um negócio para mim, né? Aí eu pensei, trabalhar por hora, eu digo, meu Deus, não deve ser coisa boa. Eu digo, mulher, se não for para me prostituir e nem vender droga, eu quero ganhar por hora. Ai, meu Deus. Aí ela disse, você vai trabalhar nas limpezas. Eu, que ela teve... Não, mas sim, mas eu percebo a pessoa. Às vezes nós não vemos o outro lado. Nós aqui, neste caso, os portugueses que estão aqui, que veem as pessoas de fora, que a pessoa não sabe, não conhece e não sabe o que é que são aqui as coisas, não é? E eu nunca tinha saído da minha cidade. A minha primeira viagem foi da minha cidade para Portugal, então não sabia de nada. E a gente via as notícias, né, do contrabando, essas coisas, de coisa errada que a gente vê aqui fora do Brasil, né, na Europa, na América, enfim. Acontece em todo lado. Pois é, pronto. Claro. Então, eu digo, então tá bom, arranja aí umas casas para mim que eu vou trabalhar da limpeza. Fui trabalhar da limpeza, né? Não gostava do que eu fazia, sentia vergonha, porque sentia muita vergonha, que eu nunca tinha trabalhado com isso no Brasil. Então eu sentia muita vergonha. Mas é um trabalho mesmo. Digno. Né? Claro, com certeza. Digno. Mas tá aí, como disse. Digno e muito fioso. Digno e infelizmente muito pouco valorizado. É verdade, isso é verdade. E minhas amigas diziam assim: não vai ser fácil, mas quando você pensar em desistir, pensa no euro, pensa no euro, pensa no euro. E eu fiquei com isso na minha cabeça. Então, o que é que eu fazia? Eu ia trabalhar, eu lembro que o meu primeiro trabalho foi numa clínica. Quando eu cheguei lá, e elas diziam assim, quando perguntaram se sabe fazer, fala que sabe. Se não souber, pesquisa na internet ou pergunta pra gente. Eu, ok. Aí a senhora disse assim, você já trabalhou com limpeza? Eu, sim, sim, várias limpezas já. Nunca tinha feito uma. Né? Só limpava a minha casa. Então já tinha trabalhado com limpezas na sua casa. Aí fui lá limpar a clínica, tô lá na casa de banho jogando água. Digo, meu Deus, onde é que essa água vai sair? Cadê o ralo dessa pois casa é de banho? Exato, sim. Daqui a pouco a água começou a sair pelo corredor da clínica, era chão flutuante. Por quê? Porque lá há um ralo para deitar. É, lavar. Ai, jogam e escovam, raspam com a vassoura, sim, né? Sim. Essa eu não sabia. Vai escorrendo a água já. A casa de banho já é inclinada já para o ralo, então você nem tem trabalho.
Pois então, não é eu digo, meu Deus, e agora? Aí eu liguei para minhas amigas, eu digo, olha, tá saindo água aqui pelo corredor, o que é que eu faço? Ela manda uma foto do chão, eu mandei, pelo amor de Deus, seca esse chão agora, senão esse chão vai inchar. Eu digo, inchar por quê? É chão flutuante. Ele flutua? Como assim? Isso aí a gente explica depois. Ele enche tão rápido. Não. Eu sei que é o chão, quando a senhora chegou na clínica, ela disse, nossa, essa clínica nunca cheirou como está cheirando bem agora. Foi a água que escorreu. Uhum. Aí eu disse, a senhora... Por isso que a senhora não esteja ouvindo. A senhora é muito boa mesmo na limpeza, viu? Eu digo, muito obrigada. Eu digo, meu Deus, eu com o coração na mão. Escura ali. Claro. Claro. Obrigada. Aí eu peguei amizade, né, com a recepcionista da clínica, a Sofia, minha cliente, uma querida. Encontrei ela depois de muito tempo, depois que eu apareci no Instagram, ela me achou, né? Então foi muito bacana. E ela falou assim, olha, Luana, já tive em Natal e o meu marido é apaixonado por cocada. Você sabe fazer cocada? Eu sei. Sabia não. Saca. Não, ah, sabia. Não sabia. Só minha sabia mãe, vender. Não, vender. Minha mãe fazia cocada, não era eu. Não, só postura. Cheguei em casa. Aí eu disse, aqui vende cocada? Ele disse, não, eu nunca vi cocada aqui. Eu digo, pois eu vou vender cocada e vou ficar rica. Mãe, como é que faz cocada? Aí minha mãe passou a receita, disse assim, assim, assim. Fiz a cocada. Lá onde é que foi fazer a cocada? Lá na casa da minha sogra. Fazia e para a casa da sogra viver, não. Mas para não, fazer cocada, fazer, pode sim, ser. Claro. Exato. Boa. Aí fazia, aí fiz a cocada e levei para ela. A cocada ficou dura, horrível ficou. Mas eu levei para ela. Aí ela comeu, né? No outro dia eu digo, então, Sofia, tava boa? Ela disse, tava, mulher. Eu digo, tava não, mulher, tava horrível aquela cocada. Ela tava um pouquinho açucarada. Eu digo, mulher, mas amanhã eu vou trazer uma coisa que você vai gostar, uma coisa que eu sei fazer, vai ser surpresa. Ela, tá bom. E o que é que eu fiz? Uma caixinha com brigadeiro. Fiz, levei pra ela, ela comeu e falou assim, Luana, como é bom seu brigadeiro. Eu digo, tu gostou? Ela disse, isso aqui tá bom, melhor que a cocada. Cocada não. Aí ela falou, traz esse brigadeiro aqui pra você vender aqui na clínica. Eu digo, mas será que a dona vai deixar? Ela disse, eu falo com ela, pode trazer. Porque a clínica tinha várias salas, né? Onde tinha vários consultórios. Uhum. Então ela vendia lá meus brigadeiros, né? Então eu ganhava por semana nessa clínica 35 euros pela limpeza. E com a venda dos brigadeiros eu ganhava 50 só com os brigadeiros. Então eu tinha 85 euros garantido toda semana. Sim. Fiquei lá nessa clínica durante um ano. Só por causa dos brigadeiros, né? Vendia muito bem. Comecei a adquirir clientes. E quando eu ia fazer as limpezas, né, eu oferecia os brigadeiros às patroas, né? Muitas das portuguesas só acham que brigadeiro é só o de chocolate ao leite. Sim. Ou de coco, uhum, né? Quando vi outros sabores, elas chamavam os bolinhos. Eu dizia, não, isso não é bolinho, isso é brigadeiro. Ela, não, isso é bolinhos. Eu digo, não, é brigadeiro. Ela é bolinho. Eu digo, tá bom, é bolinho. Chama o que quiser. Pois é. Então, assim, como eu não gostava da limpeza, eu sempre tenho uma convicção comigo. Em tudo, a gente consegue ver o lado bom e o lado ruim. Então, o lado bom era que eu estava ganhando dinheiro para eu conseguir levar o pão para minha mesa, né, e manter minha filha. O lado ruim é porque eu não gostava do que eu fazia, né? Então, depois eu comecei a mudar a minha mentalidade. Eu digo, olha, eu não posso agir dessa forma, eu tenho que ser grata. Então, eu deixei de ter vergonha, não senti orgulho, mas eu deixei de ter vergonha. E comecei a oferecer os meus brigadeiros às patroas. Então, o que é que eu fazia? Como eram casas belíssimas, né? Elas davam muitos jantares, almoços. Então, o que é que eu fazia? Eu oferecia o brigadeiro para ela, no primeiro instante, né? E quando ela dava um almoço, um jantar, eu dizia, olha, a senhora não quer comprar uma caixinha de brigadeiro comigo? Porque com o dinheiro desse brigadeiro, eu ajudo minha filha no Brasil. Eu não estava mentindo, mas era uma forma de mover o coração delas, né? Sim. Ela, claro, Luana, claro, pode trazer. O que é que eu fazia? Pegava os brigadeiros, colocava na bandeja mais bonita que ela tinha e colocava lá na mesa. Quem era que não se encantava? Primeiro que a bandeja chamava atenção, né? Sim. E elas começavam a comer, né, os brigadeiros e começaram a encomendar as convidadas, né? E em toda a casa que eu ia, eu levava os brigadeiros. Aí foi então que eu comecei a ver os cafés na rota que eu fazia. Como era que eu fazia para vender nos cafés, que eu não conhecia ninguém? Eu dizia assim, eu preciso entrar nesse lugar 3 vezes para a pessoa fixar meu rosto e puxar a conversa com as pessoas, né? Então eu chegava... Disse, nossa, aqui dá muitas técnicas que eu acho que é muito interessante. É verdade. Eu dizia assim, hoje o dia está tão bonito, olha, por favor, um sumo de laranja aí, por favor. Nossa,
a um sumo de laranja. Agora me fez lembrar, sabe o quê? Um brigadeiro de laranja. Nunca nem tinha feito um brigadeiro de laranja. O senhor sabe se esse aqui vende brigadeiro? Não. O senhor não gostaria de vender brigadeiro? Olha, nunca pensei nisso. Eu digo, olha, após tem uma pessoa que vende brigadeiro. Eu vou trazer amanhã para o senhor provar, tá certo? É quando era no outro dia, na minha rota, eu levava lá o brigadeiro. Eu dava, né? Eu dei muito brigadeiro para que as pessoas pudessem levar. Também é um segredo, não é? Claro. Que é para fidelizar, para a pessoa experimentar. Sim, com certeza. Então, teve muitos cafés que eu recebi, não muitos, mas uma coisa eu tinha comigo. O não já era garantido, eu ia atrás do sim. Então, toda a rota de limpeza que eu ia, eu passava nesses cafés, fazia essa abordagem. Era 3 dias consecutivos no café para a pessoa fixar meu rosto. Ou, se a pessoa sorrisse para mim, eu já fazia a abordagem no primeiro dia. Mas, se não, era no terceiro dia, né? E assim, eu comecei a oferecer café, brigadeiro nos cafés. Eu trazia trouxe na minha mala umas bandejinhas descartáveis, né? Retornáveis, na realidade. Não era descartável, retornáveis. E o que é que eu fazia? Eu levava, na semana seguinte eu trazia a bandeja de volta para encher novamente. E tinha um dinheiro certo todas as semanas nos cafés. E nos cafés eu comecei também a angariar vários outros clientes também, né? E a coisa começou a ficar boa. Começou a ficar boa, as vendas dos brigadeiros. Já tinha o seu nome aí, não? Não, não tinha, não mexia no Instagram, nada. Era só o boca a boca mesmo. E o cartãozinho que eu mandei fazer numa gráfica, um cartãozinho feio. Mas tinha o meu contato lá, né? E eu vi que começou a ficar bom. Como é que eu vi que começou a ficar bom? Porque, às vezes, na quinta-feira, as pessoas começavam a pedir brigadeiro. E eu recusava, por quê? Porque eu estava trabalhando na limpeza. Claro. Só que eu comecei a colocar na balança o valor que eu ganhava na limpeza e o valor que eu tinha deixado de ganhar vendendo brigadeiro. Eu, caramba, eu poderia estar ganhando esse dinheiro, tendo menos trabalho. E uma coisa que custava, pois é. Sim. Aí eu comecei a diminuir. Então, o que eu fazia? Eu comecei a deixar aí sexta-feira livre só para o brigadeiro. Eu ficava sexta e o sábado só por conta do brigadeiro, né? E as vendas começaram a aumentar. Comecei a trabalhar com rede social, né? Não mexia muito, né? Como hoje. Aí criei o Instagram, comecei a postar. O brigadeiro. De onde é que foi o brigadeiro? Pois é. Como meu esposo é português e eu amo Portugal, eu queria homenagear esse país. Né? Eu digo, foi um país que me acolheu, que me recebeu tão bem, onde eu tenho o meu próprio negócio hoje, né? Eu queria homenagear esse país. Então, o que é que eu fiz? Eu fiz uma junção do brigadeiro, né? Até do brigadeiro, e ex, com E e o S, no final do português. Ficou porque afinal brigadeiro. Não era italiano, tá a ver? Pois é. Tudo não estava na Itália. Português é bom. Pois bem, é. Então, vamos ver aqui algumas fotos. Já, porque isto o tempo já acaba. Ai, o tempo voa aqui. Então, o que é que estamos a ver aqui? Um ovo. Os olhos comem. Esse aí é um ovo que eu chamo de um clássico. É o ovo de chocolate ao leite com vários brigadeiros, né? É um dos ovos muito bem vendido na Páscoa. Pois, que agora estamos quase na Páscoa, as pessoas. Pois e uma caixinha bastante grande. Temos ali vários sabores. O que é que, sim. Principalmente aqueles vermelhos e verdes, aquilo é o quê? Pois é, o vermelho é lima com framboesa, o verde é uva. O castanho é o chocolate ao leite, que é o clássico e o mais vendido. Esse que tem essa pitanga é o de leite nido com Nutella. E esse branquinho é o beijinho, que é feito com coco. Muito bem. Estamos. Temos aqui depois alguns para ver. Portanto, agora já para muitas pessoas, não é? Sim, já. Hoje, graças a Deus, tem uma clientela muito boa. Hoje tem o meu próprio espaço. Olha, esse aí foi uma edição que eu fiz para o Dia dos Namorados, né? Um coração de chocolate recheado com brigadeiro, porque tudo meu vai brigadeiro. Seja ele de enrolar, seja ele de colher. Pronto, tudo tem que ter o brigadeiro, tudo leva brigadeiro. Tudo leva brigadeiro, sim. Portanto, estamos aqui a ver várias fotos. Então, e como é que vai surgindo aqui os vários sabores? Vai fazendo. Aqui temos outros creme sabores. Creme brulee, né? Creme brulee, isso sim, mesmo. Sim. O creme brulee é... É tão bom. E esse outro é o caramelo salgado. Sim. É tudo bom, é tudo bom. É tudo bom. Pois é. Quando você é guloso é fácil. É tudo bom, não é? Como é que foi, assim, vendo quais eram aqui os sabores que as pessoas mais gostavam? No começo era chocolate ao leite, beijinho, que era o clássico, né? Chocolate branco e o bem casado. Aí, com o tempo, eu comecei a fazer... Educar-nos, não é? Sim, com o tempo... O que é isto aqui? Essa aí é a famosa cocada da Lulu.
Cocada da Lulu. Da Lulu, é a cocada de maracujá, só que essa aí na versão brigadeiro. Então, essa aí é a receita, né, que a minha mãe me ensinou. Maracujá e brigadeiro deve ser uma explosão de maravilhoso. Pois é. Quando meu padrasto veio para Portugal, minha mãe mandou para mim a cocada de maracujá. Então, quando eu comi, eu digo, mãe, eu preciso trazer isso para Portugal. Não. Só que eu tenho que incrementar a brigadeiro. Olha, então, Cláudia, eu fiz a... Esse aí agora para Páscoa é o ovo bombom de morango, né? Que é brigadeiro de chocolate ao leite, com chocolate branco e morangos frescos. Também adoro esta conjunção. Eu gosto quase tudo. Na realidade, sou eclética. Realmente. Não, não sou. Nisso esse não... aí é o ovo fechado de bombom de morango. Portanto, agora na Páscoa, muito. Olha, tão bom. Esse aí é o famoso ovo brigadeiro, que esse aí eu criei para que o cliente ele possa provar o brigadeiro e tenha a oportunidade de provar aí 7 sabores de diferentes brigadeiros. Muito inteligente. Muito bem. Porque depois vai voltar. Já leva para o ovinho da Páscoa. Que arte vendida. Tem uma tábua com coelho. Oh, que fofinho. Ah, isto é um mundo. Muito, muito bonito. Ai, tá. E ali umas Oreos também. Já vamos mostrar. Sim. Temos aqui também alguns. Então, estava-lhe a perguntar, como é que começa aqui a ver quais é que são as coisas que funcionam cá em Portugal? Ou todas funcionam? Aqui em Portugal, a maior dificuldade que eu tive foi na questão de empreender sobre a questão de informações. Pronto, uma das coisas que para mim foi um desafio, né? Quando eu comecei, muita gente não queria me informar onde é que eu buscava informações para abrir um negócio, para legalizar minha cozinha, né? Para ter o meu produto no mercado. Eu sinto falta disso aí aqui em Portugal. Mas uma coisa que é bacana é, depois que você descobre aonde você consegue legalizar a cozinha, ter seu produto no mercado, não se torna tão difícil, certo? Em relação ao produto no mercado, eu não senti dificuldade em vender. Mas foi experimentando sabores, olha, este sabor funciona, aquele sabor funciona. Sim, sim. Hoje eu tenho um público muito bom, tanto brasileiro quanto português, angolano também, pronto. Hoje eu vejo que os sabores muito acessíveis para o português é o brigadeiro de churros. Porque lembra... Churros? Churros. Eu acho que ainda não comi isso e não percebo. É. O brigadeiro de churros, que ele tem um toquezinho de canela, lembra o próprio churros e é também aquela sobremesa que é a fartura que sim, você... Eu adoro farturas. Adoro farturas. Mas farturas são farturas, brigadeiro é brigadeiro. Não precisamos de misturar as duas coisas numa só. É top. Pois é. O brigadeiro de amêndoas torrada, porque eu vejo que em Portugal é consumido muito amêndoas, então sim. O brigadeiro de... Foi adaptando, era isto que eu queria perceber. Portanto, o seu brigadeiro tinha aqueles, mas depois foi percebendo que tinha que aqui inovar, não é? Uhum, claro, com certeza. Amêndoas torrada é muito bem aceito pelos portugueses. O de creme brûlée, porque é uma sobremesa clássica francesa, né? Uhum. Só que o creme brulee, o que é que eu observei? Que os portugueses consomem porque lembra o quê? O leite creme. É, sim. Então, os portugueses consomem muito esse. O brigadeiro de uva, os portugueses gostam muito porque uma cliente portuguesa foi na minha casa, porque eu também tenho uma estratégia de venda. Sim. Todo cliente novo, eu ofereço para ele um sabor diferente do que está na caixa, dentro da caixa dele. Então foi lá uma cliente portuguesa, comprou uma caixa com 9 brigadeiros e eu coloquei em cima da caixa dela um brigadeiro de uva. Sim. E eu trabalhava em casa, na altura. Então, quando eu estava fechando a porta, ela estava descendo a escada do prédio, ela gritou, ela disse, Luana! Eu tomei um susto. Eu digo, pronto, ela encontrou um cabelo dentro da caixa do brigadeiro. Eu imaginei, né? O grito que ela deu. Qualquer coisa de mal. Ela disse, o que é isso? Eu digo, o quê? Ela disse, esse brigadeiro. Eu digo, como assim? Ela disse, esse brigadeiro de uva, Luana. E o slogan que ela falou até hoje eu uso para quem pergunta como é o brigadeiro de uva. Ela falou assim, Luana... Esse brigadeiro tem a doçura da uva, a crocância da fruta e a suculência que a fruta traz. Que brigadeiro maravilhoso. Opa, que bom. Então, quando alguém pergunta como é o brigadeiro de uva, eu falo desse mesmo jeito, né? Então, assim, na mesma hora ela disse, faz uma caixa com 9 unidades só com brigadeiro de uva. Então, assim, é um brigadeiro que faz muito sucesso entre o público português. Por português, é algo novo, né? Um doce com uma fruta, sim, né? Não temos cá brigadeiro de uva, não. Não, hoje eu não consegui trazer. Não temos verde. Mas pronto, fica já aqui a dica. Sim, a sugestão, pois é. O brigadeiro de Romeu e Julieta também, que é um brigadeiro feito com queijo, né? Com queijo goiabado também, o público português gosta muito, né? Então, isso para mim é muito, muito satisfatório, muito gratificante, de verdade. E antes de mostrarmos o que temos aqui ao vivo, como é que foi este percurso? Portanto, nós ficámos, mas
estava num quarto a ir fazer as coisas na casa dos sogros, não é? Como é que depois foi este percurso? Tem a sua casa, começa na sua cozinha? Sim, sim. Eu morei num quarto durante 8 meses, aí consegui um apartamento, que é o que eu moro até hoje, né? Fico em Algés. E comecei a vender brigadeiro na minha casa, né? Tudo começou a melhorar. Vendo brigadeiros em Algés? Sim. Agora já estou em Linda Velha, que agora eu tenho um ateliê. Sim, né? Tá. Trabalhei na minha casa durante muito tempo. E algumas pessoas nas redes sociais começaram a me mandar mensagem, eu comecei a ficar com medo, né? Olha, cuidado, você tá crescendo muito rápido. Porque no meu começo, muita gente começou a me ocultar informações, né? Eu queria aprender algumas coisas, porque os ingredientes aqui é diferente do Brasil, como leite condensado, a porcentagem de gordura é diferente. Sim, é diferente. Aqui é nata, no Brasil é creme de leite. Então eu queria saber, ninguém me dizia. E então eu comecei a ficar com medo. Então a primeira coisa que eu fiz foi... abrir atividade, né, para não trabalhar de forma irregular. Abri atividade, procurei um contabilista. Depois fui fazer uma formação de higiene e segurança dos alimentos. Depois fiz outra formação, que é da HACCP. Depois fui procurar saber como é que eu fazia para licenciar a cozinha da minha casa para poder trabalhar tranquila, né? Feito isso, a produção começou. E nesse percurso eu continuava nas limpezas, tá? Só que eu fui diminuindo. Eu tinha semana inteira de limpeza. Então, eu limpava na semana 50 casas de banho, né? Que eu tinha um prédio que era bem grande. E eu comecei a diminuir, fiquei só com 2 casas. Depois eu decidi, coloquei um prazo. Uma coisa que eu aprendi aqui em Portugal é: se você quer extra, tem que fazer extra. Então, eu trabalhava 8 horas por dia. Aí, quando eu decidi sair das limpezas, né? Foi na altura do verão, junho, julho e agosto. Eu digo, eu tenho esses 3 meses para ganhar mais dinheiro. Então, como esses meses os dias são mais longos, né? Então até 9 horas a gente tem sol. Então eu trabalhava até 9 horas da noite, 10 horas da noite nas limpezas. Então esse dinheiro das 5 da tarde até as 9 da noite eu juntava e eu dizia, quando eu tiver dinheiro de 3 meses das minhas rendas fixas, eu vou sair das limpezas e vou me dedicar só aos brigadeiros. E foi assim que eu fiz. Quando eu juntei o dinheiro da renda, da água, da luz, da alimentação, de 3 meses eu digo, agora eu vou... Muito bem. Migrar só para os brigadeiros. Eu vou depender só dos brigadeiros, né? Foi quando eu falei para meu marido, para minha filha, eles tiveram um susto de momento, né? Sim. Ah, como assim? Você vai sair? Não faças isso, né? Mas eu digo, eu vou. Liguei para minha mãe vibrou, né? Mãe é mãe, né? Vibrou de felicidade. Muito bem, minha filha, faça isso, né? Mas eu tava com medo. E liguei para uma amiga minha no Brasil. Falei, olha, o que é que você acha? Ela disse, Lu, sai e deixa a porta aberta. Porque limpeza sempre vai ter. Se não der certo nos brigadeiros, tu volta para a limpeza. Deixa a porta aberta, tá bom? Mas vai embora fazer seus brigadeiros. E assim eu fiz. Veio a pandemia, foi em 2020. Dia 1º de setembro de 2020, eu passei a ser 100% brigadeiro, né? Com muito medo, na cozinha da minha casa. Na primeira semana não tive encomenda, fiquei com medo. Mas eu comecei a agir como se eu tivesse encomenda. Me levantava, fazia foto dos brigadeiros, estudava muito. Até hoje ainda estudo. E a gente estava na pandemia, né? Meu marido ficou em casa de layoff, né? Eu digo, meu Deus, o que é que eu fiz? O que é que eu fiz na minha vida? Eu digo, não, mas vai ter que dar certo. Aí foi quando eu vi no Instagram, lá no Brasil, uma confeiteira, ela colocou assim: envie bolo em forma de um abraço. Aí eu digo, já sei. Eu vou fazer isso. Aí eu peguei a caixinha de brigadeiro, coloquei uma florzinha, que eu sou apaixonada por flores, e aqui em Portugal a gente tem flores em qualquer lado. Verdade. Coloquei uma florzinha e coloquei uma frase: envie brigadeiro em forma de um abraço. Aí foi assim, você recebeu, encomendou para sua mãe, para sua irmã, para sua vizinha, e virou uma corrente. Então foi na pandemia onde meu negócio mais cresceu, foi na pandemia. E portanto hoje já tem um ateliê? Hoje já. Na pandemia começaram a surgir pessoas, porque eu sempre falo que para mim fazer brigadeiro é uma terapia, né? Porque eu tô enrolando brigadeiro, mas eu tô com um telemóvel aqui na minha frente, eu tô ouvindo uma pregação, um louvor, assistindo uma aula. Eu tô sempre fazendo mais que uma coisa. E para mim é muito relaxante, né? E as mulheres começaram a mandar mensagem: olha, você não ensina, você não ensina? Eu disse, não, não ensino. Mas como assim? Você não dá aula? Eu digo, não. Aí liguei para minha amiga no Brasil. Minha mulher, o povo está querendo que eu ensine. Ela disse, por que você não ensina? Eu disse, porque eu não sou professora. Ela, Lu, o que tu sabe é muito para quem não sabe nada. Vai embora da aula. Eu digo, mas como assim? Não é assim que funciona aqui em Portugal, não. Procurei saber como funcionava. Fiz o meu primeiro workshop. Minha filha fez um post, né? Colocou nas redes sociais. Eu digo, não, Laura, apaga.
Ela fez o post, em 3 dias eu fechei uma turma. Fiz a primeira turma de workshop Brigadez. Quando eu fiz a primeira turma, já tinha uma lista de espera com outras pessoas querendo. Na outra semana eu fiz outra turma com 8 pessoas e daí não parei mais, né? Continuei na minha casa e alugava espaço para dar workshop, né? Só que aí eu vi que em datas festivas a minha cozinha ficava muito pequena. Sim. E eu digo, não, tá na hora de sair. Tá na hora de encontrar um espaço. Só que eu moro em Algés e o meu público, ele vem muito da zona de Cascais, da zona de Lisboa. Então, ali em Oeiras, eu tô no meio. Eu não queria sair daquela zona. Eu sempre dizia, Deus, quando o Senhor me der um espaço, eu quero um espaço com luz natural, numa zona residencial e numa zona sossegada. Do jeito que eu pedi a Deus, ele me deu. E hoje está em Linda Velha. Hoje eu tô em Linda Velha, num ateliê, onde eu faço a minha produção. E vocês podem ir lá buscar as coisas? Sim, sim. Eu não tenho porta aberta como estilo café, mas eu tenho um takeaway, né? Ver alguns dos... Portanto, as pessoas encomendam e depois vão lá buscar e levam, não é? Sim, sim. Portanto, estamos a ver aqui alguns dos ovos, não é? Sim, esse aquilo, aí... Aquilo ali que tem as bolinhas... Esse aí é o ovo de chocolate ao leite com brownie e caramelo salgado. Ah, ok. Exatamente. Esse outro é o de chocolate ao leite e ali o outro é o Orel, que é um ovo muito bem vendido aqui em Portugal. O público português adora. E super. Se pudermos mostrar aqui estes frasquinhos também. Esse aí é o ovo no pote, né? Porque eu tenho a versão ovo de colher e o ovo no pote. Uhum. Ah, isto é ovo no pote? Esse é o tal de maracujá, não é? É a cocada cremosa de maracujá. Porque vai o coco, o maracujá e o brigadeiro de chocolate ao leite. Muito bom. A ideia do tecido é para remeter a orelhinha do coelho, né? Porque tudo tem que ser estratégico. E esse de chocolate ao leite tem lascas de chocolate, de ovo de Páscoa. Lascas de ovo de Páscoa. Muito bem, portanto, acaba por ter aqui um ovo de Páscoa. Então, quem quiser encomendar alguns desses ovos, ainda temos ali depois também um ovo, estamos a ver os brigadeiros, também existem agora na Páscoa, não é? Sim, sim. Brigadeiro, quem quiser encomendar, como é que pode fazer? Pode entrar na página do Instagram. Brigadez. Né? Sim, Brigadez Oficial. Tem também lá o número do WhatsApp também. É só ligar, fazer encomenda. Pode fazer o levantamento. Nós estamos lá em Linda Velha, na rua Rebelo da Silva, 19A. A gente está lá de terça a sábado, das 10 às 18 horas. Não fechamos para almoço. Muito bem. E agora, o que é que seria aqui planos para o futuro? Planos para o futuro, uma formação online, porque tem muita gente pedindo formação online, que eu ainda não fiz ainda, né? Mas esse ano, se Deus quiser, o objetivo é fazer uma formação de brigadeiros online, né? Não só de brigadeiros, né? Mas de outros também, de workshop de Páscoa também, que a gente faz. O ano passado eu fiz sobremesa de Natal também, porque eu acho que... Sempre tudo mais aqui pós-doces, não é? Eu sempre recebe falo... quantas pessoas lá? Lá, assim, eu tenho uma capacidade, porque o espaço lá tem 99 metros quadrados. Ah, é, mas, assim, é só take away. Você faz seu pedido, levanta e tem que ir embora. Eu não tenho licença para ter espaço aberto ao público, sim, né? Para consumir lá. Eu não tenho esse tipo de licença. Mas quando as pessoas vão lá para fazer as aulas? Ah, as aulas, entendi. As aulas eu tenho capacidade para 12 alunos. Tem uma mesa com 12 lugares. Então, é uma coisa gira também para fazer team buildings e essas coisas assim. Sim, sim. Inclusive, eu já fiz até aniversário. Que eu achei muito engraçado, foi um cliente indiano. Sim. Ele me convidou para fazer uma aula show no aniversário da esposa dele. Fez surpresa, porque ele falou que a esposa dele, indiano, todos indianos, achei isso o máximo. Ela é fã do brigadeiro de beijinho. Ah, muito bem. E eu fiz lá uma aula show no aniversário dela, foi muito bacana. Muito, grande ideia. É, muito, muito divertido mesmo. Temos que nos despachar, Cláudia, vamos ter que nos despedir de si, Luana. Luana, foi um gosto. Igualmente. Parabéns. Muito obrigada, adorei estar aqui com vocês. Nós também gostávamos muito. Compartilhar um pouquinho da minha história, né? Um bocadinho, uma grande história, a sua história dava um filme. Pois, eu acho que é um livro e um filme. É um livro e um filme. Muitos parabéns. Obrigada. Continua aqui a crescer e a alcançar aqui estes seus sonhos. É o que nós desejamos e uma Páscoa feliz. Obrigada. Com muitos ovos benditos. Muito sucesso. Obrigada. E nós vamos embora, Cláudia. Vamos, todas animadas. Cheias de doce, que não é o doce... Não é o doce. Não é o doce com o açúcar, mas é o doce que esta história nos trouxe, não é? Uma inspiração, muito Uma inspiração a todos os níveis, a nível pessoal, de relação, mas também aqui a nível do negócio, de empreender e de
Muita força. E muitas dicas. Ficámos aqui com muitas dicas e estratégias para vender, que eu espero que tenham tomado nota e que vão colocar em prática aqui que a Luana trouxe. Foi muito giro. Nós voltamos no próximo programa às 15, já sabe. Não pode perder. Mais projetos, mais mulheres inspiradoras. Até lá, partilhe os programas. Partilhe os conteúdos. E já sabe, nunca desista, nunca baixe os braços, porque se calhar a seguir está ali a porta certa, ao sítio certo, que vai correr tudo bem. Deus. Beijinhos.